Gente, tudo bem? Tô lavando roupa no nível alto, modo colorida. Já tá pra lavar. Não repara essa barulhada. Mas ela tá batendo. Agora que ela ficou calada. Mas ela vai dar conta. Ó, tô aqui no motor. Gente, comprei esse sabão aqui, ele é muito bom. Ó, tá fazendo rollover. Também, gente, essa máquina é muito boa. Ela não gasta muita força, ela lava bem. Ó, fazendo rollover. A troca de... Se a gente põe muito peso no agitador, ela não lava. Mas se colocar tipo uma quantidade dessa aqui, porque eu pensava que você ter pouca roupa, na realidade deu o nível certinho. Agora que ela põe mais água, tá pra lavar. Deu certinho. Eu tá pra lavar dela, acho que ela vai encher na ponta do agitador. Aí vai ter mais água e a máquina começa aí, ó. Tom. Vai ter mais rapidinho. Eu tô usando esse Mombiju e esse XMP igualzinho, sabe? Mas tá aqui dentro. Esse é o fechado, que é o novo, mas é a mesma caixa, mas tá aqui dentro. É a melhor coisa que eu faço. Põe sabão em pó dentro de caixa de sorvete. Esse rolo aqui é para a lavadora Petit. Vou ter que fazer um vídeo no canal. E eu vou começar a gravar vídeo também todos os dias. Eu vou fazendo isso, vou ver se eu consigo, né? Aí, ó. Não encheu, tá na ponta. Que maravilha. Ó, escutou aqui, ó. Tá batendo até mais rapidinho. Ela lava só 5 quilos de roupa. Essa máquina. Ó. Ela tá pra lavar. Um enxágue, molho longo, nível máximo e coloridas. Eu pensar que ela vai se dissolver, mas ela consegue. Eu tenho uma centrífuga da Sugar de 12 quilos e ela é mais difícil de gravar porque a tampa dela é verde. É um verde, não dá pra ver, é um verde escuro. Vou mostrar ela pra vocês. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui é o lado do fogão. A tampa dela é escura, aí não tem como mostrar muito bem, né? Mas é isso aí. Fazendo rollover de boa. Essa máquina é boa. É isso daí. É tempo eu não faço vídeos no YouTube.
E agora que eu teve ideia de fazer. Aí, fazendo rollover. O duol, gente, só gira um lado. Ela não gira dois lados igual a Electrolux, não. Essa daqui é uma Brastemp. Ela é boa, a eficiência. Ela tem uma pressão para jogar água fora. A mangueira fica assim. Mas ela tem uma pressão que ela joga água. Ela é rapidinha de jogar água fora para centrifugar a roupa. Ah, já começou a jogar água fora. Olha isso, gente. Agora é mesmo a água eu tava mostrando, já saiu a água. Ó, olha aqui, ó. Vê a pressão. Olha isso. Tomara que ela faz umas balanceadas. É bom vocês verem essa suspensão da Brastemp. Já acabou de drenar a página de nível cima, de nível alto. Agora tem que liberar um depósito, uma peça. Liberar nível médio e nível baixo. Que ela se liberou todos os 3 níveis. Ela já pode centrifugar a roupa. O vídeo vai ser meio longo, desculpa, não quero fazer um vídeo longo assim, mas é um jeito, né? Gente, esse adesivo aqui, se alguém viu essa letrinha aqui, ó, ela não é da CP. É o adesivo que é da CP, porque esse adesivo da Simples Stock não existe mais original nessa máquina. É a minha placa, mas a placa tá funcionando de boa. Ela tá funcionando bem. A placa é original nessa máquina. E só adesivo é da CP. Ó, já liberou. Ela sempre faz isso. Não tem desbalanceamento. Que triste, né? Só tem mini desbalanceamento.
se inscreva no seu canal, no meu canal e deixe seu like. Agora que ela pegou os balanceamentos. Agora que ela tá desbalanceada. Sei como que ela faz desbalanceamento e da centrifugação. Pode ser que a roupa molhou, aí pesou um pouco. Agora eu acho que é a última rampa. É, acertei. A minha máquina tá dribando. Ela tá muito. Agora que ela ficou balanceada. Eu lavo até assim de roupa. Não posso encher ela com o agitador que não aguenta o peso. Mas quem sabe se o agitador se aguentar, né? Aí. Vou filmar ela enchendo o chacoalho e ela centrifugando de novo. Eu só uso um enxágue, gente. Toalhas eu acho que eu vou começar a usar os 2 enxágues. Eu acho. Tá dando esse barulho aqui que eu tô segurando aqui na alça dela. Eu fico com medo de ela manter. Cuidado de balancear, equilibrar, mas ela fica se andando. Começa a andar. E eu fico com medo de fazer ela fazer isso. Não ficar muito longo o vídeo. Vou filmar ela enchendo só um pouquinho, só despejando amaciante. E vou pausar, vou filmar um pouquinho na hora de agitação. Vou filmar a agitação para centrifugação, tá? O vídeo não ficar muito longo. Ah, despejar amaciante. Voltei, gente. Ai, fazer rollover. Sim, gente, eu só põe isso no nível alto, não vou deixar aguar. No lavar ela pode ter mais.
Então, vou tá até meio afundando, gente. Centrifugar, ela engrena no modo enxaguar. Ela engrena no modo enxaguar, acabou, ela pula pra cá. Ela não joga água na zona porque ela fez isso aqui. Ela centrifuga aqui, igual a de 11 quilos, mas aqui é que ela engrena que ela centrifuga de novo. Começou. Apagou, vou direto para centrifugar. Ela drena nessa forma, mas desse jeito. Mangueira toda embolada. Mas ela dá conta de jogar água fora. Até cobertor ela consegue lavar. Cobertor só um. 2 no máximo. É, 2. No máximo ela consegue lavar 2 cobertor e mais nada.
Brastemp, sem dúvida. Gente, ela centrifugando a roupa. Essa máquina, gente, da Brastemp de 7 quilos, 5 quilos, sim. Eu recomendo nas granjas, tipo assim, um lugar que tem muito sujeira. Por quê? Assim, que essa máquina, todas as máquinas Brastemp de 7 a 5 quilos, ela tem esse pré-lavar. Ela lava assim, aí drena, ela faz a centrifugação. Acabou, ela pula pra cá, aí acabou. Aqui ela faz tudo normal, sabe? Resto normal. Pré-lavar eu gosto, mas não uso muito nessa máquina. No nível baixo, modo brancas, ela vai fazer só um molho. Colorida não, colorida só bater e jogar água fora. Delicada, não sei. Delicado, que é assim escrito delicado dela, mas tá assim, ó. Ela não tem extra baixo, só tem baixo, médio e alto. Programas para lavar, molho, lavagem de água, centrifugar, 3 enxágues, molho longo, molho curto. Esse painel aqui, esses adesivos erraram a escrita. Não é temperatura do molho, tem que ser tempo do molho. Você tá vendo se estão errado isso daqui? Mas dá pra me indicar que é tempo. Tá tudo certinho, ó, vidro temperado, Brastemp. Aí. E é isso, se vocês gostaram do meu vídeo aqui, se inscrevam no canal e deixe seu like. Abraço a todos.